Aí, Luiz. Bora, Van Damme! Bora! Aí galera, aqui é uma competição que tem um bolão aqui dos amigos, segundo bolão da cidade de Guarabira, Paraíba. Ali é o modalidade speed, ó. O cara foi embora e a turma vem lá atrás, ó. Vamos esperar aqui para ver quantos segundos ele tá de diferença aí da turma de trás. É uma distância de 42 km, pessoal, ida e volta, ou seja, dá 84 km, galera, de percurso aí, speed, ó, no meio do a rodovia entre Guarabira e Sapé. É, aí a turma vem aí agora, ó, quase um minuto de diferença de distância, ó, do primeiro para a turma e o resto, ó, pilotão, ó. E vem mais um aqui e ali atrás, galera, ainda vem a turma ali do MTB, né? É o MTB que vem ali, né? Ainda vem o pessoal do MTB, que o MTB tem poucas pessoas, poucos ciclistas. E esses ciclistas, o que vai acontecer? Eles não vão percorrer os 84 km, no caso, e de volta 42 com 42. Eles vão 60 km, galera, que é a cidade, até a cidade de Mari, no caso, né, que dá 30 com 30, que vai dar 60 km. Vem lá atrás ainda, vem a turma lá atrás, galera. Vou esperar eles passar aqui pra gente filmar, porque senão vai demorar muito. Bora, professor Van Damme. Bora, Van Damme. Quebrou, pô. Quebrou? Vai o último aí de speed, galera. Aí vem aqui uma turma ali do MTB. Agora eu vou filmar. Vamos esperar ele chegar aí. Esse aqui é o bolão dos amigos, pessoal, da cidade de Guarabira, organizado por Joãozinho, né? Joãozinho e companhia. E os amigos aí. A galera aqui do MTB, né? Com premiação, pessoal, essa prova, né? O MTB aqui, ó, passando 1, 2, 3, 4, 5 aí, ó. Aliás, 4 caras, né? Somente 4 ciclistas participando. Mas é isso aí, galera. O que vale é competir, né? O que vale é você se locomover, fazer exercícios físicos. E agora a gente vai acompanhar aqui. Vou subir na moto aqui e a gente vai pegar o pilotão da frente.
galera aqui do MTB, pessoal. Tá filmando, ó. Aqui, ó. Bora! Esforço físico, viu, galera? Muito esforço físico mesmo.